Estamos de volta com o programa da comunidade. Você liga 3307-3951, 3307-3952. Agora eu quero falar com você que está aí do outro lado e está pensando em fazer alguma coisa exclusiva aí na sua casa. Uma grande dica para quem anda procurando móveis modulados e planejados em Manaus é a loja Casonato. Tudo que você precisa com qualidade, você vai encontrar na Casonato. A Casonato possui um dos melhores custos-benefícios de preços para móveis planejados e modulados na cidade de Manaus. E projetista muito capacitado para fazer projeto único para você, com sofisticação, requinte e design, de acordo com o seu estilo. E não para por aí, não. A Casonato também tem fabricação própria, com as marcas Casonato Modulados e Casonato Planejados, com prazo de entrega em até 25 dias. Isso mesmo, 25 dias para fabricar. Própria. A loja da Casonato fica na Darcy Vargas, próximo ao edifício Sky Office, no bairro da Chapada. Aberta de segunda a sexta, das 9 às 6 horas da tarde e no sábado, de 8 ao meio-dia. Vem pra Casonato, não perca tempo. Agende a visita de um projetista pelo 3645-5566. Amaral, é contigo. Obrigado, Márcia Lasmar. São 11 horas e 8 minutos. A partir de agora, no programa da comunidade, você vai acompanhar junto com a gente informação de polícia. Destaque que vem da Zona Leste de Manaus. Uma incineração recorde de drogas realizada nesse fim de semana pela Polícia Federal. Foram mais de 3 toneladas de entorpecentes destruídos. Vamos acompanhar a reportagem aqui na tela do Agora. Esta é a maior quantidade de drogas já incinerada pela Polícia Federal no Amazonas. São mais de 3 toneladas, a maior parte cocaína e skunk. Os entorpecentes foram apreendidos no ano passado em operações de combate ao narcotráfico realizadas na capital e também na região de fronteira. Comparado aos anos anteriores, foram apreendidos 4 toneladas e 300 quilos, sendo que antigamente era por volta de 1 tonelada e meia. E esse ano, nos primeiros 2 meses, a gente já está se aproximando de 1 tonelada e meia. Então, provavelmente, a gente deve ultrapassar também a meta do ano passado. A droga é destruída neste forno de alta temperatura. Os gases resultantes da queima são tratados em sistema de filtros antes de serem liberados na atmosfera. Segundo a polícia, o material incinerado estava avaliado em mais de 25 milhões de reais. É importante a gente observar que quando são intensificados os trabalhos, principalmente de repressão ao narcotráfico, aumenta, é gradativo, é resultante desse trabalho de fiscalização na região de fronteira, de operações especiais de combate e também por meio de denúncias que chegam até a Polícia Federal, até a Polícia Civil, até as organizações responsáveis pelo combate ao crime organizado, tanto na fronteira quanto aqui na capital. Boa parte dessa droga já foi apreendida aqui em Manaus, que é um dos principais pontos de distribuição, principalmente da cocaína, para o restante do Brasil. No entanto, na região de fronteira, estrategicamente em Tabatinga, o trabalho da Polícia Federal, se tivesse mais investimento, poderia dar resultados ainda maiores, porque com a pequena estrutura que tem, a PF consegue patrulhar a fronteira e ainda ser responsável por boa parte dessas apreensões de entorpecentes. Droga, Márcia Lasmar, avaliada em mais de 25 milhões de reais e ainda tem 1,3 tonelada para ser incinerada. 11:11 é com você. Amaral, 20 milhões de reais, 25 milhões de reais. Vejo você o montante de dinheiro, vejo você a quantidade desse dinheiro que foi destruído, graças a Deus, aí para poder trazer um pouco de tranquilidade para as famílias. Agora é importante que grande parte dessa droga, grande parte dessas apreensões foram resultantes de denúncias. Para você ver a importância das denúncias, a importância da participação da população e daquele que está vendo aquele movimento estranho, que está vendo aquele grupo criminoso, aquela organização criminosa, que está se movimentando e arquitetando aí a movimentação de grandes quantidades de entorpecentes. Então é importante o trabalho com a população e com as polícias federal, militar e as polícias civil e a polícia civil para poder fazer essa investigação, fazer essa apuração e chegar nesse resultado aqui. A gente estava aqui várias vezes, em várias apreensões, nós conversávamos aqui, o Amaral e eu, junto com você aí de casa, esperando por esse momento. Que o melhor pro momento para mim, da prisão, das apreensões, é esse momento, é quando a droga vira zero, vira nada. E pelo menos essa quantidade de droga, vejam vocês, 4 toneladas.
que ainda tem 1,3 tonelada, não é isso, Amaral, que vai ser incinerada também. 4 toneladas de drogas que deixaram de ir para a sociedade, que deixaram de entrar nas residências, que deixaram de entrar e tirar o sossego das famílias amazonenses e das famílias do Brasil, porque aqui é uma passagem, aqui é um caminho, uma parte fica aqui e outra parte vai para o restante do Brasil aí. Está de parabéns à Polícia Federal, junto com a Polícia Militar, junto com a Polícia Civil, que estão trabalhando, fazendo uma força-tarefa, uma força conjunta para reprimir, para coibir e para fazer apreensões como essas que a gente acompanhou aqui no fim de semana e como muitas outras que vão acontecer, se Deus quiser, viu, Amaral? Olha, o montante apreendido, observe bem, o montante apreendido no ano passado, em 2014, chega em reais, trocando isso em reais, a mais de 40 milhões. E por que que eu estou falando desses números e transformando a droga em dinheiro? Para dizer para você que está aí do outro lado que esse é um esquema milionário, operado por pessoas que não estão aqui na capital somente, que não estão somente na região de fronteira, mas por narcotraficantes que se utilizam de uma estrutura muito longa para fazer com que essa droga aqui acabe chegando ao consumidor final, a pessoa que é dependente química e que muitas vezes acaba com a vida dela, com a vida da família, com a vida de outras pessoas para manter o vício. Mas não vou falar apenas do dependente químico. Sabe por quê? Porque quando essa droga chega na capital e ela não passa pelo trabalho das operações da Polícia Federal de fiscalização, ela não é retida nessa malha fina, o que que acontece? Ela vai abastecer as bocas de fumo, os pequenos pontos de venda de drogas espalhados por toda a capital. E é nesses pequenos pontos que a gente tem registrado os homicídios, as execuções, os acertos de conta, ou seja, são pequenos núcleos criados a partir de um núcleo ilegal muito maior que fatura a maior parte desse recurso que a gente coloca aqui de 40 milhões. A maior parte já fica com o narcotraficante, com aquele que opera antes da fronteira e faz com que essa droga seja transferida aqui para a capital amazonense. O que eu quero dizer com isso é que tem muita gente morrendo. E não morre só o dependente químico. Não prejudica só a família. Morre o pequeno, o médio e o grande traficante. Morre quem opera o tráfico de drogas. Morre aquele que deve para o esquema. Morre aquele que fica devendo a arma. Porque junto com a droga vem o armamento pesado também pelo mesmo caminho. Ou seja, meu amigo, é um problema generalizado e que a gente vê pouca força de vontade do governo federal na hora de agir contrariamente a isso. Nós estamos falando de dois pontos específicos dessas apreensões. A cidade de Tabatinga, na fronteira tríplice com a Colômbia e o Peru, onde existe uma base avançada da Força Nacional de Segurança Pública. Uma força criada para dar ainda mais emprego, para dar ainda mais robustez ao trabalho que é realizado pela Polícia Federal, mas que está sucateada. São poucos agentes que hoje trabalham em Tabatinga fazendo esse trabalho na fronteira, efetivamente. E aqui na capital não é diferente. Não existe, o recurso é tomado por parte do Estado, esse recurso avançadamente chega às linhas de frente do combate ao tráfico de drogas, boa parte é feita principalmente pela Polícia Militar e Polícia Civil nas suas operações, pela própria força-tarefa da Secretaria de Segurança Pública. No entanto, sem recursos, sem investimento, a gente observa que a grande parte não é essa aqui. Infelizmente, ela acaba passando e acaba trazendo ainda muito lucro para um sistema criminoso que tem dinheiro fácil a custas de vidas aqui, infelizmente. Marcela Asmar. 11 horas e 16 minutos, você que está aí do outro lado pode acompanhar o programa ligando para a gente também, 3307-3951, 3307-3952. As linhas do programa da comunidade estão ligadas com você que está aí do outro lado. Quem está atendendo o telefone aí é a Vanessa, nossa Solineuza, está aí atendendo a ligação. Você pode ligar e fazer sua opinião também, contar para a gente a história e colocar sua opinião nesses assuntos que a gente trata aqui no programa. Agora, olha só, gente, vamos atualizar informações para você sobre o caso Marceline. Prestem atenção.
Preso na última sexta-feira, acusado aí de ter dado falso testemunho durante um depoimento, durante a audiência de instrução e julgamento, no caso Marceline, o empresário Marcos Souto já está em liberdade. O advogado dele fez uma solicitação de relaxamento de prisão que foi concedido pela juíza plantonista do Tribunal de Justiça do Amazonas, Lídia de Abreu Carvalho Frota. Na noite de sábado, Marcos Luiz Cid Souto, que é tido aí como pivô da tentativa de homicídio da estudante de direito Denise Almeida da Silva, de 34 anos, motivado por ciúmes dentro de um triângulo amoroso que entre eles estavam a vítima, Denise, a mandante do crime, Marceline Santos Schumann, e, claro, aí o Marcos Souto, que ficou preso até sábado à noite na cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. Só para você entender um pouquinho o caso, ele até então não era aí acusado de nada, não tinha nenhum envolvimento com essa ordem supostamente dada aí pela Marceline contra a Denise, mas durante o depoimento o juiz entendeu que ele havia mentido durante o seu depoimento, havia cometido aí falso testemunho e por causa disso deu ordem de prisão em flagrante na hora da audiência de instrução e mandou que ele fosse recolhido à cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. Pois bem, a juíza plantonista entendeu que havia aí uma ilegalidade nessa ordem de prisão dada e acabou relaxando a prisão do Marcos Souto. Amaral. Olha, Márcia Lasma, eu estou aqui porque o seu Carlinhos está ali reclamando da vida, porque eu estive lá, né, tentando falar com o Marcos Souto e acabei passando a mão ali no ombro dele. O seu Carlinhos perguntou se eu trouxe um pouco desse açúcar, né? Okay. Mas só pode, né, Carlinhos? Pelo amor de Deus, né? Esse açúcar não. Você queria? Esse açúcar queria... estragado. Eu não lavei a mão até agora, Carlinhos, mas queria te dizer uma coisa, não deu resultado nenhum, viu? Não teve resultado. Esse açúcar estragado, olha, Carlinhos. Olha, a questão é a seguinte, viu, Márcia Lasma, isso é muito sério, porque ele na audiência de instrução, e aí a gente até falou sobre isso no jornal Em Tempo, né? Contra fatos não existem argumentos. Mesmo assim, diante dos fatos, diante de fotografias, diante das provas contidas ali, obtidas pelo trabalho da polícia e que estavam nos autos, ele insistiu em mentir. Insistiu em dizer que não tinha nenhum tipo de relacionamento, que não tinha nenhum tipo de envolvimento. E isso foi crucial para a decisão do juiz. É quase que improvável, isso quase não acontece, esse tipo de decisão do juiz ali naquele momento, decretar a prisão da pessoa por um crime de falso testemunho. Mas é bom que sirva de exemplo para quem, ainda assim, diante de um juiz, insiste em mentir, porque tem o direito de ficar calado. Se é para mentir, fica calado que é melhor, se complica ainda menos. Esse caso ainda vai render bastante. Mas vamos mudar de assunto. Márcia Lasma está prontinha, 11h20, tem dica, tem recado para você que nos acompanha aí do outro lado. Amaral, deixa comigo. Olha só, deixa eu falar com você que está aí do outro lado. Como é que você quer estar daqui a 10 ou 20 anos? Com certeza, bonita e jovem, não é mesmo? Então comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor é um antissinais revolucionário, enriquecido com bionutrientes ativos que retardam o envelhecimento. Imecap Rejuvenescedor é muito eficaz porque age nas camadas mais profundas da pele, onde os cremes não alcançam, nutrindo e revitalizando a estrutura da pele e assim transformando a aparência do seu rosto. Imecap Rejuvenescedor ainda possui colágeno, que aumenta a umidade da pele, prevenindo a formação de rugas, deixando sua pele mais firme e com um aspecto mais jovem. Faça o tempo parar para você com o Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor, um novo conceito de beleza, comprove. Você encontra Imecap Rejuvenescedor em todas as farmácias do Brasil e a preços promocionais na rede de drogarias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Imecap Rejuvenescedor tem a garantia de qualidade de Vicomfarma. Não aceite outro. Amaral, volto com você. Muito bem, obrigado, Márcia Lasma. São 11 horas e 21 minutos. Já depois do intervalo, temos entrevista aqui no estúdio ao vivo com o prefeito de Manaus, Arthur Neto. Bom dia, prefeito. Bom dia, Amaral. Bom dia, telespectadores. Uma honra muito grande. Já depois do intervalo, você não pode perder, a gente te espera. 11h21.